Bom, que criança que nunca sonhou em encontrar dinossauros? Pois é, a nossa personagem do Vida no Campus de hoje conseguiu fazer desse sonho a sua profissão e agora nos conta sobre a sua trajetória que começa na geografia, chegando até a paleontologia. Isso mesmo. Conta aí, professor Carlos. Sou paleontólogo Roberto Candeiro e essa é a minha vida na UFG. Eu sou geógrafo, tenho graduação em geografia e ciências biológicas. E o mestrado ele veio por causa do meu interesse em paleontologia, em dinossauros, que eu fui fazer na Universidade Federal do Rio de Janeiro, no curso de Geologia. Quando eu passei a integrar o UFG no ano de 2015, foi uma grande possibilidade para realizar pesquisa, né, principalmente focada em dinossauros, que é a minha especialidade, e também a grande possibilidade de ministrar aula de paleontologia para estudantes do curso de Geologia. Quando criança, eu gostava muito de dinossauros, pterossauros, de seres do passado geológico. E isso se materializou como um sonho na minha primeira aula do curso de geografia. O professor falou paleontologia. Então, foi um encanto do passado, da infância, que eu pude trazer para o meu mundo real. No estado de Minas Gerais, São Paulo, e no Mato Grosso se encontram dinossauros. E no estado de Goiás nunca ninguém encontrou pedaços, né, peças de dinossauros. E quando eu vim para a UFG, nós fomos trabalhar, né, em pesquisa no sul do estado de Goiás. Rapidamente, com um esforço até internacional, a gente consegue ter êxito em encontrar dinossauros, né, e outros animais. Então é um sonho de pesquisa que ele aconteceu e, na verdade, só está amadurecendo, né? Porque hoje eu tenho alunos da graduação, da pós-graduação, trabalhando com essas temáticas. A minha relação com a UFG é uma relação de construção humana. Nós, como cientistas, né, nós somos uma construção constante. É difícil, em outra instituição, você poder ter contato com comunidades quilombolas, comunidades indígenas, né, com alunos de diferentes realidades. Então, esse clima na UFG, esse dia a dia com esses colegas, com esses companheiros, é um momento constante de amadurecimento.